lo faccio. Ataque aéreo de precisão, portão! Inimigo no moinho! Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Vitor, inimigo na AO. Isso é um cruzador preparado para levar. Vante quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Perto da trincheira. Estamos perdendo o controle. Estamos no comando. Perdemos a liderança. Avante inimigo acima. Ataque de dispersão inimigo, se cubram.
aéreo de precisão. Puxão! Mata-mata em equipe. Inimigo vindo, preparar armas. Lançando fumaça! Jogando bem. Perto do teto. Você me pertence! Lançando fumaça!
AM. Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém?